oh my God, these feelings just begun. I'm saying things I've never said, doing things I've never done. Oh my God, when I see you, I should've run. But I'm frozen in motion, and my head tells me to stop, tells me to stop. Feeling, feelings, I feel about us. Try to fight it, but it's never enough. My heart is hurting, it's more than a crush. Cause I'm frozen in motion, and my head tells me to stop. But my heart goes porque a Viva é a melhor empresa de formatura que tem, não é verdade? É tudo de bom. Obrigada por esse evento maravilhoso. Eu nunca vi um evento tão bom em toda a minha vida. Tá espetacular. Essa formatura tá top. Queria agradecer a Viva por todo o apoio, pela assessoria incrível. E bora curtir essa festa maravilhosa. Gente, esse é o melhor baile que eu já vi da UFLA. E agradecer de coração a Viva por estar realizando tão bem esse nosso sonho. Eu tô aqui com essa presidência de milhões. E aí, meninas, o que vocês estão achando desse evento maravilhoso? Eu acho que a comissão arrasou e com a ajuda da Viva ficou tudo muito mais fácil e muito melhor. Eu estou emocionada, tá maravilhosa a festa, um glamour, tudo muito lindo. Vocês fizeram tudo isso se tornar realidade, nosso sonho. Uhul! Gostaria de agradecer a Viva por esse evento e mandar aquele abraço para todos. Valeu, Viva! Tá sendo um sonho de festa, muito feliz pro meu baile, tá incrível. Valeu, Viva! É um sonho realizado e eu tô muito feliz. Você tá feliz? Viva a vida!